dos bastidores, direto para vocês aí que acompanham as aventuras do Delzinho. Dessa vez vai ter companhia e muitas companhias, né, Brenão? Eu e a liberdade. Olha só, cabe, cabe, cabe. É igual coração de mãe, meu filho. Sempre cabe mais um. Vamos. Brenão, e aí? Que projeto é esse? Que maluquice é essa? Fala pra nós aí um pouquinho desse projeto. Leozão, um tanto de cara da Azul Linhas Aéreas, de vários cargos diferentes. Tem piloto, tem executivo, administrativo, CEO, diretor. Uhum. Hoje eles deixam de ser isso tudo e viram ciclista. E vão fazer uma viagem com a gente. A Sense tá patrocinando o evento e tá dando toda a estrutura de bike, alimentação, transporte, principalmente logística de cada etapa. Qual é a quilometragem que nós vamos fazer cada dia, né? Show demais. Você falou alimentação, comida? Comida. Oh, isso me alegra. Tamo todo mundo junto e misturado, meu filho. Bora girar o pé de vela. O Henrique, dono da Sense, ligou pro pessoal da Azul Linhas Aéreas e disse assim: dia 10 de dezembro vai ter um lançamento aqui da Sense em Belo Horizonte. Eu queria que vocês viessem aqui prestigiar a gente. E aí eles falaram: não, beleza, a gente vai de avião rapidinho, a gente chega lá. Ele falou assim: não, de avião não, meu filho. Vocês vão vir de bicicleta, de São Paulo até Belo Horizonte, de bicicleta. E a galera falou assim: beleza, eu aceito o desafio. E todo mundo tá aqui, ó, devidamente pronto. E aí, Josimar? Cara, preparado? Preparado, meu amigo. Vamos aí. Hoje é dia de crer, caminho religioso, estrada real. Vamos, é isso aí. Vamos espiritualizar o corpo. Eu deixei a liberdade com uma configuração diferente. Vai ser um pedal com apoio. E não tem o porquê eu ficar levando peso à toa. É desse jeito que eu vou enfrentar aí o caminho do crer. Esse aqui vai sem pedal, ó. Você é bruto, hein, meu filho? É no pensamento. Vamos. Vamos, Clemão. Bora, Léo. Vamos. Aí sim, que avião que nada, hein? Vamos é girando o pé de vela. Bora, Léo. Bora, partiu. Bora, partiu. Gustavão, vai dar trabalho controlar toda essa galera aí, hein? Vai nada, bicho. São fera aí. Vai ser show. Vai ser show, né? Valeu demais. Bom pedal pra turma aí, né, Léo? Valeu, tamo junto. É nóis. Todo mundo com Deus aí. Amém. Muitas pedaladas. Valeu, meu querido. Valeu. Valeu, partiu. Cada um com suas crenças. O pessoal aqui pagando promessa pelas bênçãos que recebeu. Eu, se eu fosse pagar as bênçãos que eu recebo, eu ia ter que fazer o planeta inteiro de joelho, porque é muita bênção, meu querido. É, Leozinho, chegou a hora. Chegou a hora. Momento fundamental, hora de agradecer, hora de pedir a bênção do Criador para que ele abençoe esse projeto, essa aventura na qual nós estamos envolvidos. Iremos partir de Aparecida do Norte, aqui em São Paulo, e o primeiro trajeto vai ser até a cidade de Itamonte. Será aproximadamente uns 100 quilômetros. Galera, já estão fazendo bullying comigo. Como é que é, Wagner? Como é que é? Aí, pessoal, aí, galerinha. Isso aqui é um projeto Azul. Esse cara é resenha. Tem açaí, pão de queijo. Você tá assistindo muito os meus vídeos, hein, Wagner? Caramba. Ah, galera, o que importa é a resenha, é a alegria. E bora girar o pé de vela. Falei pra você treinar, cara. Você treinar, como é que é? A gente vai te cansar. Vai cansar de esperar, gente. Cansa nada, rapaz. Eu tô curtindo, meu filho. Cada parada é um quilo de comida que eu coloco pra dentro do bucho. O Brunão tava acompanhando nós aí nos stories, nas redes sociais. E aí viu que nós estávamos passando por aqui. Ele resolveu vir aqui desvirtualizar a amizade. Satisfação, Brunão. Prazer estar com vocês, cara. Tamo junto. Agora começou a brincadeira de verdade, meu filho. Aí, ó. Agora vamos girar o pé de vela na estrada de chão. Todo mundo está de MTB e eu, claro, estou de gravel. Mas eu tô preparado também. Porque a liberdade, meu filho, ela é guerreira. Ela está acostumada com esse tipo de situação. Acabamos de parar para abastecer. Encheu o bucho, é claro, saco vazio não para em pé. E claro que eu
deixei um prejuízo ali pro pessoal da Sense pagar. E bora de gravel, meu filho, bora de gravel. A bicicleta versátil para todos os tipos de terreno. Agora é a hora que o filho chora e a mãe não vê. Vamos separar os homens dos meninos, né? Exatamente, vamos que vamos. Separar os homens dos meninos. Uma serra de mais ou menos 7 quilômetros. 7 quilômetros? 7 quilômetros. Agora é em torno de 1h30 da tarde. E bom? Quanto que hora nós vamos chegar lá? 5 horas sem chegar vivo. Mas é como eu sempre falo, não importa o quão rápido ou devagar você vá, o importante é chegar. É chegar. Que hora que nós vamos chegar lá? Não sei, meu filho. Não sei. Chegar e jantar. Chegar e jantar. Uai, mas tá escrito no regulamento que pode descansar no meio da Serra da Mantiqueira? Não, mas na verdade, ele tá passando. Vocês estão muito brutos, velho. Você é demais, velho. Já eu não aceito mesmo que é volantão. Aí você pode subir de novo. Você tá doido? Tem que colocar na coroinha, meu filho. E rezar pra dar tração, senão eu vou ter que empurrar. Vocês estão brutos demais, hein? Bora! Bora, acelera, Léo. Diminui aí a potência, moço. Olha pra vaca e se motiva. Olha a vaca lá, ó. Olha pra vaca e se motiva. Olha lá, a vaca tá no topo, moço. Caraca. Muito alto, gente. Muito alto. Olha a moto. Moto. Caraca. E a gente vai lá pra cima, lá naquele topo. Olha lá. A serra é da altura das nuvens. Que louco. Como é que é? De avião é mais fácil subir, né? Eu também acho, meu filho. É, então. De avião é mais fácil. Mais rápido, porém. Não tem esse prazer. Não, né? Tem esse prazer, né? Sem dúvida. É, meu filho. É isso aí, ó, a paz e tranquilidade. Olha o cenário. Pois é, cara, olha que cenário. Sabe como que você aprecia um cenário desse? Só vindo de bicicleta pra cá, meu filho. Isso aí. Então, super convido vocês a fazer um rolê desse. É top ou não é? Top demais, Léo. É sofredor, mas é bom. Vamos que vamos. Desce e marcha, meu filho. Desce e marcha. Agora tem que ter perna pra amanhã, né? Gastar tudo hoje. Verdade. Tem que poupar energia. Você, né, Léo? Bora. Bora. Muita pirambeira, galera. Mas nós estamos aqui. Sobrevivendo. Bem legal. Essa parte aqui da estrada real. Próximo a Itamonte, Minas Gerais. Itame Pirambeira. Lhes apresento a Serra da Mantiqueira. Tá vendo o topo lá? É pra lá que nós vamos. Ou melhor, é pra lá que queremos ir. Que horas que vamos chegar lá? Eu não sei. Eu só sei que a gente pretende chegar lá. E tá longe. Longe e alto. E o sol daquele jeito. Parecendo sol nordestino. Tá doido? Bora! Tranquilo? Aquele papel pra arrumar o óculos. Aí sim! Tem ninguém fraco aqui não, moço. Aqui ninguém finge não. Galera aqui é bruta. Ué, falaram pra mim que os cachorros paulistas é amigo, ué. Amigo, amigo. Ué, fica aí, de boa. Que isso? Amigo. Fica aí, rapaz. Fica na sua. Me falaram que cachorro paulista é de boa. Fica aí na tua. Fica aí. Amigo. Fica aí, rapaz. Fica aí, moço. Cachorro doido. Bonzinho uma obra. Cachorro paulista bonzinho. Vai nessa. Você der mole, ele te morde. Esses malucos. Tá doido? Eu quero ver os outros ciclistas que estão ali atrás. Olha lá, tô ouvindo o latido do cachorro já. Eu tô de boa. Passei ileso pelos cachorros. Já os meus amigos da empresa Azul
que estão indo ali atrás, eu não sei. Vou esperar eles aqui. E aí, chegou Itamonte? Falta só um pouquinho. Um tiquinho de mineiro. Última subida. Último, você é ciclista, você é bicicleteiro, não acredito em bicicleteiro, não. Mente demais, ciclista, viu? Última subida, uma hora. Na verdade, subida é a última, mas... Caraca. Nossa, nós é esse pontinho azul aí, nós é? É o pontinho azul. Ah, é. Até que ele não tá mentindo, até que você não tá mentindo, não, ué. Viu? Aqui, ó. Sou espideiro. Espideiro não mente, não, é? Não. Deu uma credibilidade. É. Olha, ó, a gente tá quase no pico da Serra da Mantiqueira. Isso aí, tô só o pó. Só o pó da rabiola. Deixa eu te ver, seu lugar. E estamos a 5 km de entrar em Minas Gerais. Isso aí, galera, ó. Estamos prestes a entrar no estado de Minas Gerais, saindo aqui de São Paulo. E logo, logo estaremos lá em Minas Gerais. Espero que assim que a gente entrar no estado de Minas, a gente possa encontrar uma barraquinha que vende aquele pãozinho. Ei, garoto, vai, vai, vai! Vai, opa! Caraca, velho, que droga! Tá bem aí? Tá bem, né? Tô bem. Eu vou sair da ponte. É, meu filho, eu acho que eu vou empurrando também, que eu não quero cair, viu? Aí, galera, fãs do Leozinho, hein? Gira esse pé de vela, homem! Bora, homem! Vamos, vamos! Vamos, garoto! Foi embora. Apresenta a vocês o novo contratado do Leozinho, bicho. Pode vir! Não tá encaixando. Parece um trator, velho. Parece um trator, bicho. Vai, cabra. Vamos, cabra. Vamos, garoto. Aí sim. Se eu te alcançar, vou te bater, bicho. Aí, galera, ó, depois de um mês sem tomar banho... É, mais ou menos o que apareceu. Finalmente, vai tomar um banho aqui na Serra da Mantiqueira. Esse é o Luizão. Ai, ai, ai. Cuidado pra não cair aí dentro desse tá buraco bom, aí. Aí, galera, ó. Quando que você de carro vai conseguir ver, apreciar um pequenino córrego desse aqui, uma cachoeira dessa aqui? É por isso que eu digo, meu querido, viajar de bicicleta é diferente. Ai, ai, ai. Literalmente você faz parte da viagem. Né? É ou não é? É isso aí. Super recomendo você tirar um finalzinho de semana, né, não, Filipão? Com a família, fazer um rolezinho desse. Beleza, bom demais, gente. É bom demais, né? Sai daqui lava revitalizado, alma, né? Lava a alma. Sai de zerado, mente fresca. É isso aí. Vai voar na aeronave da Azul agora com a alma lavada. Revitalizado, fresquinho. É isso aí, galera. Todo mundo de alma revitalizada. Eu desafio você a participar de um rolê desse que a gente está fazendo aqui. Caminho do Crê, de Aparecida do Norte em São Paulo até as proximidades ali de Belo Horizonte em Minas Gerais. Vem você também fazer parte desse time. Como é que tá sendo a experiência aí com a Liberdade? Liberdade. Tô preso. Olha o tratamento VIP, ó. Vai na manha. Enquanto isso, pode vir que não falta quase nada. Ai! Testando todas as bikes da Sense. Mas nós não fingimos, não. Se não der pra subir girando o pé de vela, nós sobe empurrando, meu filho. Porque o que não vale é ficar parado. Bora se movimentar porque o universo conspira a favor de quem se movimenta. Vamos, Filipão! É, vamos, cara, vamos. Agora eu entendi qual que era a intenção do Henrique, o dono da Sense, de ter feito esse projeto aqui junto com o pessoal da Azul. O que que ele tava querendo, na verdade, hein? Com esse desafio? Cara, no mínimo é testar pra ver se realmente aguenta o tranco, porque tá difícil. Mas a bike tá inteira. Tá inteira, né? Tá. Nós que... Eu acho que ele errou na escolha dos acertos. É, o único acerto são o apoio, o equipamento. Ele só errou o Leozinho, ciclista. Leozinho. Não, até eu ele errou também, cara, porque eu tô sofrendo pra caramba, velho, nesse terreno aqui. Então, Henrique, ó, eu entendi qual era a sua intenção, era testar
as bikes da Sense, inclusive de todas as modalidades. Tem aquela rígida ali, tem a Fu aqui, tem a outra lá do Geraldão. Não, Geraldão não, Luiz. Luiz. Outro Luiz. E o Felipão. Então, e aí, o que vocês têm a dizer dos brinquedinhos aí? Cara, brinquedinho bacana. É bacana, né? Pô, é top, né? Suspensão legal. Show. A bike é show de bola mesmo. Show demais. É isso aí, galera. E eu sou suspeito pra falar. É lógico que as bikes da Sense são boas. Eu, especificamente, particularmente, gosto muito mais. Essas aqui são bonitas, claro. São todas umas máquinas, uns tratores. Mas eu prefiro essa aqui, ó. A Gravel, Versa, a Liberdade. É definitivamente uma bicicleta versátil que encara todos os tipos de terreno. Bora continuar girando o pé de vela? Bora. Vamos que vamos. Esse é o famoso caminho do crer. Crer o quê? Creio que ninguém faz sem estar aqui pedalando, não. Crer, segundo o Luizão, creio que ninguém faz isso aqui pedalando, não. Porque, cara, é difícil, viu? Olha que trilha doida, velho. Muito inclinada. E eu tô empurrando, claro que tô. Eu não acho feio empurrar. Eu também não. Se o Léo tá empurrando, eu vou empurrar mesmo. Ai, gente, não é feio empurrar. Feio é fingir, ficar parado. Isso sim é feio. Mapa ilustrativo do caminho real. Ou melhor, da estrada real. Ela começa lá em Diamantina, norte de Minas. Passa por Ouro Preto e descendo um pouquinho mais, chega até Paraty. E pela outra estrada ali, você chega até o Rio de Janeiro, a cidade maravilhosa. É como eu digo pra vocês, galera, acompanhar o Leozinho nas aventuras dele não é só simplesmente se divertir, rir com as resenhas. Leozinho também é cultura, meu filho. Olha o tamanho dessa árvore. Certamente é uma árvore de algumas dezenas, ou talvez centenas de anos. Olha que doido, muito grande essa árvore. Falando um pouquinho aqui desse caminho da Estrada Real, o pessoal me informaram que isso aqui, há alguns anos atrás, a época que o Brasil estava sendo colonizado pelos europeus, era por aqui que os escravos traziam os ouros lá de Diamantina até as intermediações ali do Rio de Janeiro, Paraty. E eles faziam todo esse caminho aqui a pé, é claro, carregando as pedras preciosas, como ouro, diamante, enfim, essas coisas.